A campanha do agasalho reuniu milhares de pessoas no Parque Marinha do Brasil, em Porto Alegre, no evento Tricotaço Solidário. Promovido pelo governo estadual com parcerias da iniciativa privada, a ação teve shows e lazer gratuito para o público. Eu acho que o objetivo era mostrar essa solidariedade e ela está, sim, maravilhosa. As pessoas sentadas no chão fazendo tricô, se comprometendo de terminar essas peças e deixar lá na Casa do Artesão. Agradecer a Casa do Artesão, aos artistas que estão aqui, animando todo esse domingo, um dia ensolarado e bonito, apesar de ser um dia quase de verão, mas a gente sabe que ainda temos inverno pela frente e que muitas pessoas vão precisar desses agasalhos. O governador José Ivo Sartori, acompanhado do secretário dos Transportes, Pedro Westphalen, visitou o andamento das obras na ERS 118. Em 2017, o governo do estado investiu 11 milhões de reais na duplicação e restauração da rodovia. Foram feitos todos os diagnósticos que precisavam ser feitos dessa estrada para começar a obra. Foram feitos projetos que não existiam, de pontes, de viadutos, e aí iniciamos a execução. E com soluções novas. Essa solução que hoje nós estamos vendo é a única, inédita, é a primeira do Brasil. Isso é uma maneira de simplificar o trabalho. Acompanhado por secretários e deputados, o governador José Ivo Sartori reuniu-se em Brasília com o ministro do Supremo Tribunal Federal, Marco Aurélio Melo, e com a bancada federal gaúcha. Nos encontros, Sartori apresentou a situação das finanças gaúchas. A 20ª ConstruSul, realizada nos pavilhões da FENAC em Novo Hamburgo, promoveu a geração de negócios nos setores de construção, acabamentos e infraestrutura. A abertura da feira contou com a presença do vice-governador José Paulo Cairoli. Primeiro, uma mensagem de apoio. Acreditamos que é fundamental o que os empreendedores têm feito no nosso estado, esse estado que dá certo, que é o estado que gera emprego, gera riqueza, gera renda. Sabemos que as dificuldades continuam grandes no nosso estado, mas temos certeza que nós estamos fazendo aquilo que tem que ser feito, enfrentando todas as dificuldades. Em evento no Complexo Industrial Automotivo de Gravataí, o governo do estado e a General Motors anunciaram um investimento de R$1,4 bilhão para modernizar a linha de produção da unidade. A escolha de Gravataí para a produção da nova família de veículos da GM garante benefícios que não estão restritos à Gravataí e à região metropolitana, assim como vem acontecendo desde a sua instalação aqui neste município. Os efeitos são mais globais do que a gente poderia pensar. Empregos, por que não dizer aumento de receita, tanto para o município como para o estado, expansão dos negócios, expansão dos produtos, incremento nas cadeias de suprimentos e exportações, é toda a cadeia produtiva que sai desse momento mais fortalecida. O Banrisul e a Prefeitura de Gramado assinaram termo de cooperação para viabilizar as ações do Festival de Cinema. São 200 mil liberados pelo banco para incentivar, difundir e valorizar a produção cinematográfica no estado. Gramado é uma cidade que vem fazendo muito exemplarmente essa conjugação entre cultura e turismo. Nós, na nova secretaria que resulta da fusão da cultura, turismo e esporte, estamos trabalhando projetos que têm este viés, tanto o viés da cultura quanto o viés do turismo.